nome é Raíssa, sou acadêmica do 4º período do curso de Fisioterapia e hoje vamos aprender sobre ausculta cardíaca. Nós possuímos 4 focos, sendo eles foco aórtico, foco pulmonar, foco tricúspide e foco mitral. Para localizar, aqui no segundo espaço intercostal, temos o foco aórtico, onde fica a válvula aórtica. Na mesma direção, do outro lado, do lado esquerdo, próximo ao externo, temos o foco pulmonar. Então, aqui temos as semilunares. No quinto espaço, como aqui a gente já está no segundo, no quinto espaço intercostal, temos o foco da tricúspide, onde fica a válvula tricúspide. Na linha hemiclavicular, no meio, também no quinto espaço, temos mitral. Para fazer a ausculta, a gente coloca o esteto e com o diafragma nos focos. Nós possuímos 2 bulhas cardíacas, sendo B1, que são os fechamentos das atrioventriculares. Então, a gente vai conseguir auscultar aqui no foco da tricúspide e da mitral. E B2, que é os fechamentos das semilunares, que vamos conseguir escutar aqui, nas válvulas semilunares.